Antônio Ari de Souza. Não botou nenhum boneco. Foi na delegacia prestar queixa do roubo de um veículo. E deve ter se arrependido bastante. Foi descoberto que ele tem uma dívida antiga a pagar com a justiça. Este aqui ao meu lado é o Antônio Ari de Souza. Ari, existe uma determinação judicial no sentido de que você vá para a cadeia. Aliás, vá não, você já está. Já estou. Já está. Estou. Está. Está. Está igual o futebol nordestino. Futebol nordestino, todo ele, com exceção do Vitória, e está na segunda divisão. Ó, aí, macho. Será o Fortaleza que você torce? Não, não torço para nenhum, irmão. Ainda bem, para não ter raiva, né? É. Como foi essa parada? Foi assim, eu tava dormindo em casa lá no viaduto. Já sei. É, eu trabalho com lotação, aí roubaram o carro que eu trabalho. Aí eu vim aqui e dei parte, né, cara? Mas eu não sabia que tinha nada. Ah, você veio registrar uma queixa. Foi. E tinha contra você a determinação do doutor juiz de direito. Aí eu não sabia. Ó, aí, macho velho. Pense que foi um negócio sem graça que você fez. Foi muito sem graça. Perdeu o Natal, o Ano Novo. Que aí, esse doutor não pode. É, mas eu não sei que você pega um advogado pra desenrolar, né? Ah, vai pegar, se Deus quiser. Isso aconteceu quando? Essa... Porque você foi preso por conta de um 16. Foi sábado à noite. É um tráfico de droga. Não. Não, é não? É não. É não, tráfico de droga é 12, né? É 12. É 12, está por 10. Foi por conta do baseado. Foi, doutor. Mas você deixou de comparecer? Né, porque eu sou caminhoneiro, aí eu fui pro Piauí. Ah, você é do Piauí? Sou. Então você deve conhecer um dos maiores nomes do rádio cearense, Evaldo Costa, o melado de graxa. Conheço. É, torcedor do River. Eu segundo conheço. Ele, já jogou no River do Piauí. Eu conheço. Era gandula. Pensa um jogador ligeiro com a bola? Conhece o Evaldo Costa? Conheço. Famoso. Famoso. Então tá aí, a história dele, você é do Piauí? Sou. Conterrâneo do Evaldo. Evaldo! Meu filho, venha socorrer aqui o seu conterrâneo, Evaldo Costa, que o homem está perreado, é lá do Piauí. E agora foi preso. Quase fui pequeno para lá de comer, viu? Mas seu ou do Evaldo? Meu. Ah, pensei que era do Evaldo, porque o bichinho também é danado, viu? O Evaldo é danado, viu, mano? É. Então tá aí. De coco, o Evaldo Costa não dispensa nem cururu, negado. Então tá aí. Esse aqui acabou sendo preso por conta do tráfico de droga. Veio prestar queixa e tinha o mandado contra ele. Aliás, tráfico não. Tráfico não. Foi saúde. Foi saúde. Nós temos desencadeado várias operações na área, não é? Como você pode observar, apesar das operações que estão sendo realizadas, aconteceram vários problemas, mas todos os problemas a gente procurou dar uma solução positiva. Para você ter uma ideia, além dos flagrantes que foram realizados, tudo isso aqui foi objeto de TCO. Né? Nós temos essa faca, né, que foi apreendida. Uma faca. Exatamente, temos... Temos esse, goiva, é? Essa goiva também, goiva. Temos outros objetos, então fora os flagrantes, esses objetos foram apreendidos por infrações penais.